Bom, galera aqui do canal, só para curiosos, estamos aqui com o Alexandre do Bem. Ele que é um corredor profissional, né? Ele que é da Venezuela, está aqui no Brasil já há mais ou menos há 3 anos. E vamos agora fazer uma cobertura do evento que vai acontecer aqui em Paragominas, onde ele vai estar sendo aí um dos corredores. Alexandre, qual a expectativa já para esta corrida de agora? Primeiro que nada, bom dia aí a galera do ciclismo do pedal de Paragominas, do Brasil. Estamos aqui, né, representando com muito orgulho a nossa cidade de Paragominas. Me sinto um paraense mais, paragominense. Hoje é uma prova muito importante porque vai ser onde vai ser elegido as 5 vagas para representar o Pará na Copa Norte e Nordeste em dezembro, Palmas, Tocantins. E na verdade vai ser uma prova muito forte, né? Já que vai se juntar todos os atletas do Pará e vamos estar aí na briga, né? Tentar dar o melhor de nós e estar aí na briga, na expectativa. Isso, você tem assim já algum colaborador, algum patrocinador que está apoiando, quer falar, dizer alguma coisa? Nosso patrocinador é a Telebike, temos também o Capixaba, né, que dá um aporte para nós, é muito importante, né, já que é um esporte muito caro também, aí nós precisamos de um apoio e tudo isso que pode se sumar para dar um apoio para nós é bom. Agradecer também o senhor Paulo, né, aqui pela recepção que deu para nós, e vamos tentar aí dar o melhor de nós. A expectativa para hoje é não sobrar e tentar ficar no pelotão, ou então tentar bater para escapar, e se nada der certo a gente tenta de novo na próxima etapa. O que não vale é desistir. Eu sou da categoria elite feminino. O que vale é a experiência. E nenhuma corrida é igual a outra, tudo pode acontecer. Pode ser que eu pegue um primeiro hoje, ou pode ser que não, pode ser que na próxima eu pegue, né? E é assim. Bom dia, meu nome é Michele, é um prazer estar aqui com ele de novo. Já estou nesse esporte há mais de 5 anos, e é um prazer estar aqui de novo. Já vim uns 2 anos aqui em Paragominas, e a minha expectativa hoje é que seja uma corrida bem disputada, que não tenha nenhum acidente e que dê tudo certo. Boa sorte, galera!
vez aqui, né, com o Dubem. Ele vai estar falando aqui, junto com a sua equipe, vai estar falando aqui um pouco sobre o evento agora, né? Que uns já saíram primeiro, segundo, terceiro, não é isso, Dubem? É, já estamos aqui, né, no local da corrida. Já aconteceu a corrida juvenil, com o Vitor fizemos o terceiro lugar. É um menino que vem evoluindo bastante. Temos seu irmão aqui, Vinícius, também, que ele na Júnior está liderando o campeonato. Como percebeu, também temos na feminina a Rebeca, a Amanda, a Beatriz. Temos também na Júnior o Danilo, o Jaime, temos também o Lucas, que são jovens promessas da equipe Rota 010, da equipe Capixaba também, que patrocina, né? 65 Castrobar, agradecer a todos esses patrocinantes que fazem possível tudo isso que está acontecendo. Neste momento agora estamos com o Ricardo Lima, ele que é um dos patrocinadores também aqui da equipe, né, do BEI, né, seu Ricardo? Isso aí, meu amigo, sempre apoiando o esporte. Equipe aqui do BEM, Teletub, Finicinho, toda a galera aí com futuro no ciclismo, tá? Com apoio da Larifo Transporte e Clínica Gaster, sempre apoiando o esporte, tá? Esporte em primeiro lugar, todo mundo acordando cedo aí para organizar esse evento bonito, né? Etapa do Paraense. E a equipe de Paragominas vem forte, viu? Bora aguardar aí. Próxima corrida é Master B e logo depois a Elite. Bora lá, pessoal. Um abraço aí. Aproveitando também para fazer o convite para o mês de agosto, terá a corrida de mountain bike Baixo Iraim, patrocinada por nosso amigo aqui, Ricardo. É dia 5 de setembro, tá? Em Paragominas, 75 km de chão, Baixo Iraim, tá? A terceira etapa. É isso aí. Aguardando todo mundo aqui. Um abraço aí. Me chamo Amanda, eu tô no campeonato desde 2015, primeiro, hoje não deu para mim, meu pneu furou logo na chegada, mas estamos aqui, vamos para a próxima etapa, tá fazendo melhor. E também, né, o que vale é competir, não é isso? Isso, o que vale é competir, mas a minha equipe tá, ficou em terceiro também, mas estou feliz. Quer dar algum alô, algum abraço para alguém? Abraço pro pessoal da equipe da Rota 010, aqui mesmo, né? Representando nossa cidade, Paragominas. E os outros atletas que estão aqui para participar.
Samuel Nunes, ele que saiu em primeiro lugar. E aí, Samuel, qual a sua expectativa aí, a emoção, né, de ter ganhado em primeiro lugar? Cara, é uma emoção muito grande, que eu agradeço primeiramente a Deus por essa vitória, agradeço a minha família, agradeço aqui a minha equipe, que eu vim aqui nessa, aqui em Paragominas, na terceira etapa do Campeonato Paraense. Eu estou muito feliz aqui por estar representando a minha cidade e a minha equipe. Parabéns aí a todos, o evento muito bem organizado no Campeonato Paraense. Valeu! Então, estamos aqui com o Daelson, ele ganhou aqui em terceiro lugar. Diz aí, Daelson, qual é a emoção em ter ganhado aí em terceiro lugar essa competição de hoje que foi acirrada? Bom, uma sensação muito boa, né? Sinto aí que poderia ter feito melhor aí, no mínimo, um segundo lugar aí, apesar de estar correndo aqui na minha cidade. A prova tava meio dura, no final aí rolou uma certa politicagem aí. Infelizmente estava só eu da minha equipe na fuga, então não poderia estar brigando muito ali pela frente, porque poderia sofrer um ataque surpresa, né? Conseguiu o quarto lugar. Tudo bem, e aí? Como é que tá o coração? Bom, uma prova muito forte, né? Como você percebeu, todos os atletas do Pará. Mas você sabe, né, o que acontece lá. Caça do serviço, muito puxado pra mim, mas nós estamos aqui na briga, né? É muita satisfação. Conseguir o quarto lugar com essa turma do todo o estado do Pará. Pra mim, enorgulhece muito e agradecer de novo a todos os patrocinantes. A Rota 010, Capixaba, 65 Gastrobar, Clínica Gaste, por todo o apoio que dá para nós, e você também, Rogério, por toda a cobertura que está dando para nós, muito obrigado, viu? Vamos que vamos.